Olá, tudo bem? Hoje é um dominguinho meio de chuva e viemos aqui para Ouro Preto com a Triumph BH, junto com o evento da Triumph TRX. Trouxeram aqui num lugar bem bacana, no alto aqui de Ouro Preto. Esse ride que eles organizaram hoje é para aberto a outras marcas, então eu pude vir, pude participar. Eles têm aberto e também tem o da própria marca. Aí só o proprietário da Triumph. Ou então, se quiser também, pode alugar a moto deles e participar dos passeios. O ponto de encontro foi na Triumph Belo Horizonte. Eu nem conhecia a loja ainda. Fiz as imagens de lá, vou colocar aí pra vocês. Não deve ficar muito bom porque a GoPro, né, no ambiente escuro, não fica lá grandes coisas não. Mas dá pra ter uma ideia. A loja é bem bonita, tem barbearia. É, tomamos um cafezinho da manhã lá também. E depois estrada pra cá. Bora ver umas imagens aí?
Chegamos aqui no Bar do Anido por volta de 11h30, meio-dia. E estamos aguardando aqui só colocarem na mesa lá pra gente começar a almoçar. Vamos ver como é que é o bar? Espero que tenham gostado desse vídeo. Se você se interessa por esse tipo de conteúdo, considere se inscrever no canal e ativar o sininho para ser notificado nas próximas postagens. Obrigado e até o próximo.